Aracaju, no Sergipe. O avião decolou de Salvador e caiu em uma área de manguezal de difícil acesso na Praia do Saco. A polícia confirma que 4 corpos foram encontrados. Junto aos destroços foram encontrados documentos e o passaporte do cantor Gabriel. O cantor se tornou nacionalmente conhecido pela música Jennifer, lançada no fim do ano passado. A canção ficou em primeiro lugar entre as mais tocadas nas rádios do Brasil. Gabriel Diniz se apresentou em Feira de Santana, na Bahia, nesse fim de semana.